Olá, a EAD Freiriana está com mais uma atividade e eu estou aqui para convidar você a participar dela. É a Jornada Educação em Direitos Humanos. Ela está constituída em quatro videoaulas, 100% online. Tem como professores Paulo Roberto Padilha, Francisca Pini e Maria Nazaré Zenaide. Venha participar conosco. Venha ler, estudar, refletir sobre educação em direitos humanos. Vamos apresentar a história da educação em direitos humanos, a importância da educação em direitos humanos como política pública, como ela se faz presente. Nós, educadores e educadoras, que sonhamos com um mundo com justiça social, com igualdade de direitos, é de fundamental importância que tenhamos essa formação para o nosso trabalho como educadores, seja na sala de aula, seja em movimentos sociais, organizações populares. Vamos estudar, refletir, participar da jornada Educação em Direitos Humanos. Contamos com a sua presença, com a sua participação. Inscreva-se. Você terá acesso às videoaulas até o dia 8 de julho. Contamos com você. Venha conosco. Jornada Educação em Direitos Humanos. Obrigada. Até lá.